Fala aí, pessoal, tudo bem? Quem fala é o Júnior Renda Direto e olha só o vídeo de hoje, sensacional! Mas antes de iniciar esse vídeo, ó, cadê? Segue lá, ó, minhas redes sociais, meu TikTok mesmo, meu Instagram, minha conta no YouTube, Júnior Renda Direta, tá ok? Segue aí o vídeo, hein! E aí, o que, que você achou do vídeo? Gostou? Agora, usa o meu código aí do TikTok, ó, tá aqui, ó. E é claro, segue meu Instagram também aqui, ó, @JuniorRendaDireta. Tá ok? Valeu, hein!